Fala galera do YouTube, beleza? Aqui é o Reitrô, estamos com mais um vídeo aqui no canal. E bem galera, o vídeo de hoje eu vou estar gravando o Warriors of the Universe. Bem galera, é um jogo que eu acabei de derrotar. É um jogo que você pode jogar online ou offline. É um jogo que está na Play Store, é bem legalzinho. Que você pode criar personagens, fazer o Goku, fazer o Vegeta, criar personagens de Dragon Ball Senna, Naruto no Taisai, Cavaleiro do Sossiago e muitos personagens do tipo, ok galera? Como vocês podem ver na loja, não tem muitos personagens desse anime que eu falei. Mas aqui você pode criar os seus personagens, ok galera? Olha, eu só queria o Meliodas, eu só queria o Trunks, eu só queria o Kuririn, eu queria uns ninjas. E é assim que funciona, galera. É bem legalzinho esse jogo, ele tá na Play Store. E hoje eu vou ensinar a vocês como criar o Trunks, ok galera? E primeiro eu quero falar um negocinho pra vocês, galera, que esse é o meu sexto vídeo que eu tento fazer, galera. Eu fiquei tentando fazer diversos vídeos. Primeiro eu gravei com o gravador, primeiro ele travou muito, eu não consegui gravar. Eu gravava com soldos, travava muito. E aí teve uma vez que eu gravei com um gravador de tela, não travou nada, rodou liso. Tava tudo direitinho, tava falando, fiz um vídeo de 10 minutos. De 10 minutos, galera. E não salvou nada, galera, é tudo fake. E aí, galera, como meu amigo falou que esse gravador de tela, ele saiu da Play Store. Saiu da Play Store. Porque tem vírus, porque foi criado pela Baidu. Um negócio assim. E ele dá certo, eu pesquisei no YouTube, ele saiu da Play Store por causa que foi criado pela Baidu, aconteceu muitas coisas, que ele investiu os negócios e tal, né galera? Mas isso aí eu não sirvo outra distribuição, esse é o único gravador de tela que tem, galera. E eu tô. Mas não, eu tenho que gravar vídeos, eu não posso ficar sem gravar vídeos. Então instalei um APK desse gravador mesmo. E é isso, né, galera? Pelo menos ele funciona. Deixa o meu celular ficar com vírus, eu reformato ele, né, galera? Eu tenho que gravar meus vídeos porque vídeo é conteúdo, né, galera? Mas então é isso, agora eu vou começar o vídeo realmente com vocês. E vou estar ensinando a fazer o Trunks, ok, galera? Primeiro você vai precisar de um caçago. Como é que você ganha um caçago? Você vai aqui no símbolo do YouTube, clica nesse Player Up, clica em Yes. E não precisa nem clicar em YouTube, só clica fora de coisa. Já dá expressinho, você só ganha um item. Não precisa nem se inscrever no canal, ok, galera? É bem simples. Tá bom. E agora, você conseguiu o caçaco. Agora, pra conseguir o cabelo, que vai brechar do cabelo, você vem um jogador. Você pode conseguir em torre ou em invasão. Eu acho bem melhor, mais fácil, em torre, ok, galera? Que você ganha mais fácil, mais rápido e é melhor. Tá bom? Quando você ganhar o cabelo e tudo isso, aí você vem criar personagens. Clique em qualquer um slot de personagem e vem corpo, você pode usar essa cor aqui, ó, que é pra quem não tem as cores de personagens, essa cor. Ou se tu tiver essas cores de personagens disponíveis, você pode usar aqui, ok galera? Que essa é uma cor que você precisa gastar 500 moedas, mas tipo, vale a pena, eu acho. Então essa cor é só pra se você tiver moeda. Se você não tiver moeda, você pode testar essa mesmo, ok galera? Olha. E essa daqui mesmo, ok? Achar que eu tenho um reto, eu só vou liberar essa daqui. Tá bom, cabelo. Com cabelo, é aquele que eu falei, que você consegue na torre ou invasão. Que esse cabelo aqui, você pode colocar um cabelo meio azul. É um cabelo azul, né, galera? Depende do seu tipo de gosto. Tem várias variações de cores aqui, ok, galera? Você escolhe uma que você queira. Então, na minha recomendação, eu recomendo você colocar esse daqui, olha, galera. Esse daqui, ó. Eu vou estar tendo meu com uma cestinha, pelo menos eu vou tentar ter uma cestinha. Se não for uma cestinha, me desculpe, ok, galera? Tá bom, vou usar esse daqui, cabelo, que eu acho bem melhor. Que o Meroy Trunks tem um cabelo mais clarinho, né? Um cabelo não é roxo como esse, é um cabelo que eu... Igual o Tabuma. Tá bom, agora que olhos, não coloca nenhum. Esse daqui patrão só tá normal. Cortou ele, que é íris, desse assim normal mesmo. Ele não tem nenhuma cara, assim, nenhuma face. Não tem máscara, não tem chapéu. E aqui topo, você coloca a primeira peça de roupa, que é essa recata, e pinta de preta, ok, galera? Ok, agora você vem em mais, aqui em mais,
e coloca aquele caçaco que eu falei que era tudo trend, que é bem importante. Você pode usar uma cor mais escura ou mais clarinha, ok, galera? Vou usar essa cor aqui mesmo. Também se do seu tipo que você queira o trend, ok, galera? E é isso. Ok, sobre tudo você fez e coloca esse daqui que é o último, ok, galera? E pinta de vermelho, ok? Pra dar aquela sensação que é aquela bandana, sabe? Que fica no prank, só não sei qual que é direito. Qual que é o nome, mas tá, né? Você coloca isso aqui pra dar a sensação de bandana. E vai em prazo. Se não usa nenhum bracelete, tá bom então? Vem cinto. E em cinto, ele usa um cinto marrom. Aqui o primeiro. Você coloca um marrom, ok? Em abaixo, você coloca uma calça preta, eu recomendo que você essa primeiro, igual as que fica na calcinha, tem essas daqui que você pode colocar, tem essa que você pode colocar, essa, você consegue uma missão, essa é a última que eu tenho, ok? Mas eu recomendo que você essa daqui que é a primeira, todo mundo tem, e fica legalzinho, então tá bom, né, galera? Tá bom. Agora aqui em pés, então, você coloca esse tênis, que é meio que uma bota, sei lá, e pinta esse marrom, ok, galera? Tá bom, de ser marrom, tá feito. Se falta, ele não tem o rabo do ossuro, então não precisa colocar nenhum rabo, nenhuma capa, nenhuma asa. Arma. Como você que vocês não tem essa, que acha que consegue na missão 5, vocês podem colocar essa daqui, que eu sei que todo mundo tem, ok, galera? Que também fica bem boa. Mas como eu tenho essa daqui, eu vou usar essa. Você pode conseguir ela na missão 5, ok? No desafio 5. Aura, você pode usar essa daqui nessa cor. Olha, essa daqui nessa cor. Ou você pode testar essa aura daqui se você estiver, que consegue no desafio TC6, ok, galera? Mas, é, essa todo mundo tem, mas é melhor que vocês testarem essa. Se vocês tiverem essa, é melhor ainda, ok, galera? Vou testar essa que eu tenho. E ok, efeito 1. Ele no Trunk Space não tem nenhum efeito, ok, galera? Então, acho melhor que vocês não testarem nenhum efeito. Tá bom, agora por ter um, eu acho melhor testar esse poder aqui, que se assemelha muito com o Trunks, ok, galera? Então fica bem legalzinho. E por ter dois, eu acho bom vocês testarem esse daqui, que o Trunks tem uma espada, né, galera? Então tem, o Trunks tem que usar a espada dele. E esse é um poder que vai, tipo, ele soltar uma raçada e ser uma espada, ok, galera? Eu acho bem bom isso. Bem legal e é um poder bem apelativo. Tá bom, agora com pum, você pode testar qualquer um desse, ok, galera? Menos esse aqui, ó. Menos esse, que esse não combina. Mas eu recomendo testar esse daqui, que esse fica legal. E com o botão, testar esse daqui, ó, que fica legal também, ok, galera? Então, só tá feito o seu Trunks. Aí você coloca o nome melhor Trunks, se não quiser colocar o nome, não precisa. Eu vou colocar só porque, sei lá, o cara, né? Melhor Trunks. E ok, tá feito o seu Trunks. Salvar. Quando você salva, aparece um anúncio, sim, se leve, mas tipo, não é nada demais, né? Só um anúncio teu. Tá bom. Agora aqui, galera, pra fazer o Trunks Super Saiyajin, é simples. Você simplesmente vem aqui. É a mesma coisa. A única coisa que muda é que você troca esse cabelo, coloca esse cabelo aqui, olha. Esse, pinta de amarelo. Iris, você deixa uma cor verde. Ok, galera. E é isso, é só isso. E os poderes você muda da forma que você quiser, ok, galera? Os poderes você muda. Efeito 1 você deixa esse daqui. E efeito 2 você deixa esse daqui, ok, galera? Esse daqui é efeito 2, que é o Trunks Chase. E esse daqui é efeito 1, ok, galera? É bem simplesinho, ok? E é isso. Os poderes você pode testar esse daqui. Eu sei que vocês não vão ter aqueles que eu ganhei o primeiro que eu tenho. Poder 1. Mas você pode testar um Hamehameha e não poder com esse Big Bang aqui que você quer, eu sei que vocês têm. Não é um Big Bang, é tipo... Não é, só sei que não é um Big Bang. E é isso, ok, galera? O Frank Super Saiyajin é só fazer isso. Aí pra ele se transformar no Super Saiyajin, você vem aqui em transformações, clica no Trunks normal, clica ok e clica no Trunks Super Saiyajin. E aí já tá feito. Ok, galera, agora o que, que nós vamos fazer? Nós vamos jogar uma partida normal aqui no fácil. Só uma partida mesmo, não vai ser duas, vai ser uma mesmo. E vou ficar com o nosso Trunks Song que a gente acabou de fazer, para vocês verem como é que é. Tô banhando como sempre. Tá bom. Depois que vocês finalizarem o Trunks, ele vai ficar assim, como vocês estão vendo. E galera, o Trunks Super Saiyajin vai dar várias chances pra vocês. Você pode testar o Trunks Super Saiyajin sem o caçaco, você pode sem fazer cascou, colocar sua recada preta, colocar sem mantos. É do seu tipo de variação que você deseja, né, galera?
que a criação de personagens você pode criar o que você quiser. É isso, bom, que sou eu, que eu acho legal. Também tem o modo online, eu gosto de gravar com vocês. Também tem como os desafios, que nem várias listas, que eu posso gravar com vocês, que é bem legal o seu, né, galera? Então fica tudo na sugestão de vocês, né, galera? Tudo do gosto de vocês. Se vocês quiserem, eu gravo, coloque nos comentários, ok, galera? Que vai ser isso. Eu acho que tá tendo que ficar mais uma partida, não sei, gasta muita memória isso. E eu acho que não vai dar não, galera, me desculpem. Pera, eu só vou tentar mostrar a transformação, o ravicinho pra vocês, do Super Saiyajin 2. Isso é finalizar o vídeo, ok, galera? Isso é muito memória, ok? Bem, deu uma leve pausa aqui, ok, galera? Porque sim, né? Era espirrar. Mas é isso, ok? Vamos fazer a transformação aqui e precisa finalizar o vício. Então, galera, essa transformação que eu separar pra vocês, a aula é essa daqui, ok, galera? A transformação dele é assim, bem simplesinho, não é nada assim mais. E é isso o vício, então. Espero que tenham gostado. Foi esse o vício. Valeu, falou e tchau. Fui!